Uma indução bem feita, ela não estressa o bebê. A indução bem feita, ela faz exatamente o que deve ser feito, é simular entrar em trabalho de parto como se fosse parto natural. Aumenta um pouco a chance de precisar tomar anestesia quando induz o parto, porque se perdermos a mão ao médico, a gente vai um pouco além e aí acaba doendo um pouco demais e acaba precisando de anestesia. Então aumenta a chance, mas não vai sofrer nem estressar o bebê. O que mais estressa o bebê é nascer de cesárea. É o maior estresse possível para um bebê é nascer de cesárea, porque para o bebê é um susto muito grande, né? Faz anos que eu faço uma analogia, esses dias até vi que fizeram um meme dessa analogia que eu faço, não sei se é porque eu falei, fizeram, ou se também tiveram a mesma ideia, mas é uma analogia o seguinte, que nascer de parto normal para um bebê comparado a nascer de uma cesárea, principalmente a cesárea marcada, é igual quando estamos na cama dormindo e essa cesárea marcada. E 3 horas da manhã, toca o telefone, acende a luz, abre a janela, entra um vento frio, alguém pega você pelo pescoço, joga lá para fora da janela, joga um balde de água na sua cara e fala: "Vamos pra vida que chegou a hora de trabalhar." Essa é a cesárea marcada. E o parto normal é aquele que você está dormindo na sua cama, tranquilinho lá, e vai acordando com os passarinhos cantando, tá na hora de levantar, daí você fala: "Ah, não preciso sair agora, vou ficar mais um pouquinho na cama." A hora que você não aguenta mais, você fala: "Ah, agora eu vou levantar." Você levanta porque você quer. Esse é o parto normal, né? Esses dias eu vi um meme que fizeram dessa analogia, bem interessante. No dia que eu descobri que aqui você morava, algo mudou em mim.